galerinha do Sabe Play, Ivan. A gente vai fazer um vídeo muito foda. Eu vou imitar os carinha correndo, é muito engraçado. Sim, né? É isso aí. Aí pausa. Bastidores da mega corrida Olimpíada Rio 2016. Não, é que assim, tá gravando? Tá. Tô. Depois eu corto, então, vai. Pode falar. Oi. Fala seu nome, de onde você é? Olha, meu nome é Vanessa. Eu faço programa. Sexo. Tá, eu tenho 47 anos. Corre, Simão, corre! Ele vai montar, corre! Corre!